Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao Estratégia Saúde. É um prazer estar aqui com todos vocês aí nesse final de tarde, início de noite, para mais um webinário aqui que nós trouxemos para vocês, feito com muito carinho, né? Então hoje, pessoal, eu estou na companhia aqui de uma pessoa muito especial, né? Vocês vão ver agora aí com quem que eu tô. Professora Lígia Carvalheiro, muito boa noite, professora Lígia!
Oi, Breno, tudo bem? A gente está aqui hoje para desmontar a banca, para contar para todo mundo dicas bem importantes para que a gente seja lembrado lá na hora da prova, hein? Na hora que o pessoal estiver fazendo ali a prova, falar, putz, não é justamente o que o Breno ali já comentaram naquele webinário? Essa é a intenção, trazer bastante facilidade para o seu estudo, dando uma direcionada bem à cara da sua banca. Então acompanha com a gente que você só tem a ganhar. É isso aí, pessoal. Como vocês podem ver aí, a gente vai fazer aí tudo para você ser aprovado em 2024. Antes da gente começar aqui com a professora Lígia, só mandar um abraço aqui, né, professora? Mandar um abraço para a galera que está nos assistindo aí no chat. A Érica, boa noite. Para o Renato, que está medindo nossa sala. Para a Lídia. E aí, Lídia, tudo bem? Como vai? E é isso aí, pessoal. Vamos começando aí com o nosso webinário maravilhoso. Vou botar a professora Lídia aí na tela com vocês. Vou me despedir um pouquinho aqui enquanto ela começa a falar, beleza? Então vamos lá, pessoal. A gente separou aqui para vocês umas coisas bem interessantes, já que o Visa está aí na porta. A gente precisa conhecer um pouquinho da banca Sebrasco, porque diferente de outras bancas, não é qualquer uma, não, né? Se você vai emprestar a prefeitura A, B, e aí você quer conhecer a banca, ótimo, vai te ajudar. Mas tem algumas bancas que merecem uma atenção especial. Vou dar alguns exemplos, tá? Vai estudar a OCP, etc. Poxa, banca que adora um complete da vida, então tem que saber tudo literal. Vai querer estudar, sei lá, Sesgran Rio, questões mais curtas, mais objetivas. Quer Consulplan, tudo na negativa. O que pede de incorreta, chove. E aqui a Sebrasp não é diferente. Você vai ter peculiaridades e é uma banca meio má, né? A gente até colocou uma foto já de espanto de cara no slide, porque é uma banca que traz ali uma penalização para o candidato. Eu não sei se vocês já fizeram banca Sebrasp. Logo que eu comecei a prestar concurso, ó, lá atrás, antes da formação de enfermagem, inclusive, prestava umas coisas bem aleatórias, mal sabia o que eu queria da vida, fui eu lá fazer Sebrasp. Eu nem tinha lido o edital direito, fiz a prova na raça e numa ingenuidade assim que cobriu todo o meu corpo, chutei à vontade, o que eu não sabia fui ali, né, me aproximando do que eu achava que era. Mas tomei uma rasteira assim bonita para acordar para a vida. A Sebrasp tem essa característica. Ela não é só uma banca de um nível de dificuldade médio-alta, né? Todas as bancas têm questões mais difíceis, outras mais fáceis. A Sebrasp tem um nível médio-alto, sim. Poucas, né? São mais óbvias. As outras têm que pensar um pouco, sim. Mas como ela te penaliza habitualmente, né? Essa história de cada vez que você erra, você anula uma certa, isso tem que te dar uma extrema cautela na hora de fazer a prova. Outras bancas, você se aproxima ao máximo, né, da alternativa que você acha certa. Afinal de contas, olha o tamanho do percurso que você fez do zero até aquele dia da prova. Mas aqui cabe mais estratégia ainda, porque o não fazer naquela questão que você não sabe é o pulo do gato para você. Então, não espere da Sebrasp uma questão, uma mão com açúcar atrás da outra, não. Vai ter uma outra mais fácil, as outras mais completas, e em geral, a Sebrasp ela permeia bem o seu conteúdo programático, na qual ela determinou lá no seu edital. Então não adianta conhecer só ali 20% muito bem do seu edital, provavelmente você vai ter grandes dúvidas na hora da prova. Vale a pena aquele conhecimento mais geral. Mas ela não pode pedir questão mais de rodapé, aquela questão mais difícil? Ela pode, mas se você tiver um conhecimento mais geral, a sua chance aumenta. Uma outra característica muito importante é assim, ó, tem lá um enunciado que você torce esses dedos para você conhecer o assunto, e na sequência, às vezes vem três, quatro, cinco questões tratando da mesma coisa. Logo, se você sabe aquele assunto, glória a Deus, se você não sabe, já começa a clamar também, porque vai ficar atrapalhado, né? Então, olha a importância de treinar muitas questões, inclusive definições. É uma banca literal também. Então, por exemplo, nosso foco aqui, o Breno Saúde Pública, você está lá estudando a Lei 8080-90, está entendendo o conteúdo, diretrizes, saúde é direito, legal. Aí vem lá as definições. Vigilância sanitária é, vigilância epidemiológica é. Acha pular isso aqui é bobagem? Não é bobagem. Isso vai te diferenciar, vai te passar na frente, inclusive
daquele concorrente que está lá, ó, anos na área, de repente já é até gerente de unidade básica de saúde, mas claro, nunca foi útil para o seu trabalho aquela definição exata. Para o concurseiro que está começando agora, que se atentou a esse detalhe, vai poder fazer benefício desse seu estudo direcionado, na qual a gente trabalha isso em aula com muito carinho. Então você vai ter uma teoria muito excelente, muito completa, mais blocos de questões para você treinar, errar, corrigir, enfim, fazer o seu papel de concurseiro bem feito para estar à frente do seu concorrente, né, Breno? O que mais que a gente separou aí da Sebrasp? Botei aí também para vocês ver aí os temas, né, que aparecem bastante, né, professora? E sempre falando, deixa eu botar aqui nós dois aqui, sempre falando que a Sebrasp é uma característica muito além dessas que você falou. Eu sempre vejo assim que o português, você tem que estar com português assim, perfeito praticamente para poder responder as questões da Sebrasp, porque ela é muito capciosa. Então, às vezes a pessoa lá numa questão, ele pergunta assim: "Ah, urgência e emergência é uma porta de entrada do SUS." Aí a pessoa pensa assim: "Ah, não, não é a única." Mas ele não falou isso. Ele disse que é uma. Ele não falou que é a única. Então tem que tomar muito cuidado, pessoal, com o português por conta da interpretação de texto. Então, como a professora falou, ela é de alto nível. Então, o seu alto nível não deve ser somente na parte de conhecimentos específicos, também em português, porque vai te ajudar muito, na hora de resolver as questões. Você está ali com o português ali, afiado, viu? Bora lá, então. Então, próximo aí é os temas. E não dá para chutar, né, Breno? Porque assim, uma coisa é você tem lá quatro, cinco alternativas, você fica ali meio na dúvida, elimina uma. Ali não, né? É um tudo ou nada. Ou você conhece ou não conhece. Ou vai marcar com certeza ou vai deixar em branco. Então é um estresse, né? Uma angústia normal fazer a Sebrasp, tem essa característica que quanto mais bem preparado você tiver, vai diferenciar você assim a quilômetros de um concorrente que caiu ali de paraquedas, que vai tentar lá mais ou menos, que acha que é ou que interpreta mal, né? Vírgulas mal colocadas, somente, sempre. Palavras assim que a gente até acha que são clichês, mas uma boa leitura com calma, porque a ansiedade no dia da prova, ela nos atrapalha um pouco. Essa leitura com calma vai te fazer acertar uma questão. E claro que você não vai poder deixar tudo em branco, né? Então vai ter que ter certeza em várias delas, vai ter que estudar, vai ter que errar pra caramba nas aulas de questões do Breno, no sentido de, putz, errei agora, eu entendi. Ah, errei de novo, agora eu entendi. É isso, né? A gente acha que entendeu na teoria e escorrega nos exercícios. Normal. E agora a gente vai mostrar as políticas que costumam cair. Claro que essas políticas, elas têm o viés dos concursos na qual elas foram feitos, mas interprete, na sequência desse eu já falo das políticas, interprete que ela gosta também de coisas específicas. Então, o basicão tá aí nesse slide com a gente. Se você vai começar a estudar SUS, não tem como você não passar pela Lei 8080-90 e a 8142, que são as leis orgânicas, mas antes disso tem que lembrar da Constituição. Isso não precisa nem ser citado praticamente pela banca, é o básico do básico do básico. Mas o que mais engloba dentro da legislação do SUS? A gente tem, além dessas políticas, o que regulamenta até mesmo a lei orgânica principal, que é o Decreto 7508 de 2011. A gente tem que entender um pouco de PNAB, um pouco do que é promoção da saúde, os níveis de atenção. E PNAB é um negócio que muda toda hora, então as características dela precisam estar na ponta da tua língua, quais são as equipes, a diferença de uma equipe para outra. Então, tudo isso importa. E as políticas que estavam no slide, veja, políticas específicas. Sim, cada edital vai ter uma especificidade no que é cobrado, mas no entanto, perceba que a Sebrasp ela não poupa essas especificidades. Então, se historicamente você encontrou lá, sei lá, a Política Nacional de Atenção à Saúde do Trabalhador, mas você encontrou no histórico duas, três questões, para outra política, como a primeira, também duas, três questões, mas é pouquinho, sim, mas é tão pouquinho de tantas políticas que isso quer dizer que ela é esparsa, que ela vai olhar para o edital e vai tentar pipocar ao máximo ali. E pensa só, se você pula esses conteúdos, sua chance é zero de acerto naquela questão, porque se uma política, vai, Política Nacional de Humanização, tem bastante coisa para decorar lá dentro, né? Entender versus decorar a verdade, a gente procura compreender ao máximo, mas tem detalhes que a gente vai na decoreba, na repetição, de tanto fazer questões. Se você pula, na hora ali eu acerto, como
que você vai ter certeza numa frase simples, se ali não tem nada escorregando, uma troca de termos, uma troca de diretriz por princípio, ou coisa simples que a Sebrasp gosta de te fazer escorregar? Saiba que ela não está te selecionando por baixo, não. Ela vai te fazer uma questão que ou você sabe, ou você vai ficar numa dúvida tremenda e às vezes abre mão da questão para deixar em branco, ao invés de responder até mesmo que você sabia. Então, ó, vamos estudar para essa prova. E a gente tem total condição para estar junto com você, mandada mesmo, para te levar até a prova com um conhecimento muito maior do que você está começando agora. Para quem está começando agora. E se não está, refina esse estudo. Olha quantas políticas podem cair. Já caiu Política Nacional de Saúde de vários gêneros, lésbica, gays, bissexuais e por aí vai. Atenção integral à saúde do homem, que muita banca renega, ela já pediu. Atenção à saúde do trabalhador, promoção da saúde no geral, a política nacional, humanização sempre cai na Sebrasp, então não despreze, tá? Nós falamos da tríade básica, não pode abandonar de jeito nenhum, mas essas em específico, eu te recomendo mergulhar de cabeça mesmo, não saber só por si. Mas sabe por quê? Como isso cai para vários concursos, você percebe que os seus concorrentes também, assim como você, prestam várias provas? Então tá todo mundo estudando isso. Se tá todo mundo estudando isso, o que acontece com o nível? Ele sobe, ele vai se tornando ali algo que, o que era aquele conhecimento mais ou menos, ele não te diferencia dos seus concorrentes. Então você precisa conhecer isso com carinho, lá em cima. Saber bater o olho naquela questão e falar, opa, aqui tem uma coisa esquisita. Até marquei aí em vermelho para você. Quando você estuda, por exemplo, conosco a Lei 8142, ai, será que eu vou na hora lembrar o que é conselho, o que é conferência? Pode parar, você tem que ir para a prova com isso na ponta da sua língua. É quase que uma questão dada de prova. Alguma coisa há de cair sobre isso. Tem caído, no último ano caiu em muitas provas que a gente corrigiu coisas ao vivo aqui, gabaritos e etc. Então, tá, estão aqui temas importantes para você fazer um checklist dentro das políticas públicas para essa banca, que você tem que estar afiado. Volte nessas matérias quantas vezes forem necessárias, mas saia para sua prova bem afiado, com a nossa voz martelando na tua orelha das aulas que você assistiu, para que você faça uma boa prova. O que mais temos aí, Breno? Aqui a gente já passou por vários detalhes, né? Nós já falamos da parte da PNAB. Direito dos pacientes é algo, ó, mamão com açúcar, não é difícil. Resolução 553, você pode decorar isso assim, ó, sem grandes problemas, até porque não é nem decoreba, igual diretriz, princípio, não. É entender, e na hora que você bate o olho no enunciado, na alternativa, aliás, e você percebe uma coisa estranha, tá ali a sua sabedoria. É reconhecer o erro, o segredo desse tipo de assunto. Modalidades assistenciais, inclusive hospital dia, atenção domiciliar, ou os modelos de atenção que veio dentro da história do SUS, até SUS ser SUS de fato, com a Constituição, todo o processo de municipalização dentro das NOBs, pacto pela saúde. Ah, Lígia, mas já passou, não vale mais, mas faz parte da nossa história, faz parte da história do SUS e ainda é cobrado. Entender dentro de promoção da saúde sobre a história natural da doença, o que é uma prevenção primária, uma prevenção secundária, terciária, quarta, quaternária, até de quinto nível a gente já tem. Então tudo isso, ó, na ponta da língua para você. E eu te trouxe aqui um exemplo, a gente não vai resolver questões, é só um exemplo, tá? Dá uma olhada na questão Sebrasp e como de outras bancas também cai, para você perceber como você vai aproveitar alguns assuntos que você já sabe. Essa questão, ela falava da história natural da doença e pedia sobre prevenção quaternária. Passa para outro slide, Breno, por favor. E aí, com esse conhecimento basiquinho, você já consegue responder uma questão Sebrasp. Ah, Lígia, mas essa questão tão simples, com esse resuminho, eu vou responder uma questão de prefeitura. Não, simplesmente. Quando você sabe um assunto de cabo a rabo, ela pode até não pedir o mais básico, que seria a atenção primária, secundária e terciária no máximo. Mas dentro do nosso curso, você vai ter tudo completo. Olha que resumo simples, onde prevenção primária a gente passa a ter palavras-chave para te ajudar
ajudar a memorizar, idem na secundária, idem na terciária, e aí a gente acrescenta com o que às vezes nem está nas metodologias tradicionais de ensino, que é da quaternária para baixo, mas com a gente, pela percepção das provas, com esse mini slide, você já resolveria. Slide tirado de aula, então fique tranquilo que você vai responder as questões da Sebrasp com o nosso curso, tá? Passa para frente, por favor, Breno. E aí, eu quis só te comparar outra banca, o quanto você aproveita. Olha só, questão também relativamente recente, de outra banca, com um enunciado que trata exatamente da mesma coisa, pedindo só um outro tipo de prevenção, que no caso aqui é a primária, ou seja, com o conhecimento daquele assunto que a gente faz um recorte bem detalhado para você nos nossos materiais, você vai aproveitar um estudo que já vem de outras bancas que você já está buscando a sua vaga. Se estiver começando agora, saiba que o nível que você vai ter aqui conosco vai te responder Sebrasp e outras bancas, e bancas mais simples ou variações dos temas que são tradicionalmente comuns dentro da legislação do SUS. Então fica tranquilo que você vai ter um material decente para você estudar e se dar muito bem na prova. Você já fez Sebrasp, Breno, alguma vez? Você já foi bem, já foi mal? Como que é a sua experiência com a Sebrasp? Eu fiz o concurso na época que eu fiz o concurso da Anvisa. Eu fiz o concurso da Anvisa, o último que... Não sei se foi o último, né? Foi em 2000 bolinha. Faz tempo já, né, que teve. Foi em 2000 e acho que 2003 ou 2004 que eu fiz esse concurso. Eu, assim, na época não tinha online, não tinha, gente. Isso aqui é novo, viu? É muito novo essa modalidade de curso online. Se eu tiver, igual eu estava esses dias, a gente estava falando lá no grupo, se eu tivesse uma estratégia na época que eu me formei, eu passava em todos os concursos, que eu era rato de concurso, fazia concurso, estudava igual um doido. Aí eu fui fazer um concurso presencial para a Anvisa. Não acertei nada. Praticamente, me dei mal. Quando encontrei com a prova, eu disse, meu Deus do céu, não caiu nada que eu estudei, porque o curso que eu fiz não tinha nada a ver com a Anvisa. Foi feito um curso lá aleatório, e aí eu estudei mais a parte da Lei 8.080, pouca coisa, estudei da parte de legislação específica, que a gente tem esse cuidado aqui com os outros professores também que trazem, né, essa parte específica, que cai em vários, né? A parte específica é que cai pra gente, cai pra várias carreiras, né? Eu falo assim, específico não é pra todo mundo, mas pra algumas carreiras específicas, né? Então, assim, a Sebrasp, pessoal, é o terror, vamos dizer assim, da prova. A sorte do concurseiro é que ela cai normalmente para os concursos de TRF, para Ministério da Saúde, para cargos que exigem, né, que pagam mais, que o valor é maior, normalmente essa de certo e errado, e aí faz com que a pessoa que já está ali naquela toada de estudar e fazer um monte de questões, começa a perceber que o nível é um pouquinho mais alto, e aí ele vai ali do início, da banca de prefeitura, aí começa, aí eu vou pegar um IBFC, aí pega aí uma FGV, uma VUNESP, aí chega na Sebrasp, ele está bem preparado, porque se você não está preparado, pessoal, e vai direto fazer prova da Sebrasp, fica muito complicado, a realidade é essa, para qualquer um, não acho que você, eu sou burro, não, gente, isso é normal acontecer, você precisa ver os grupos dos alunos que vão falar assim, Sebrasp, é todo mundo com cabelo em pé, eu não tenho, né? Eu fico com cabelo em pé, então, tudo bem, já perdi os cabelos, mas a realidade é essa. A Lídia até botou aí, TRT8 tava o bicho com a Sebrasp. É normal isso aí. Por isso que a gente fala, tem que se preparar, pessoal. Aqui mesmo a gente tem o curso específico para vocês, a gente monta com o maior cuidado para vocês esses cursos específicos, a gente faz rodadas avançadas, a gente vai ter trilha para Anvisa, inclusive, eu estava falando com a professora Lígia. A gente vai ter trilha, alguém perguntou aí, deixa eu ver quem foi que perguntou, a Juliana, vai ter curso da Anvisa pós-edital, terá trilha estratégica, não sei que dia que vai lançar, o pessoal, a gente ficou sabendo, fiquei sabendo ontem, né, que vai ter trilha para Anvisa, não sei que dia que vai começar, viu, Juliana, mas a gente vai ter. A Juliana falou aqui, vai ter trilha pós-edital, isso aí. Então, pessoal, tem que se preparar e a gente faz aqui com o maior cuidado para vocês, faz a trilha com plano de estudos, tem aí os coaches, né, o pessoal que é assinante Platinum, o prêmio, tem a trilha estratégica, tem o Bizu, a gente monta o curso aqui da melhor forma possível para você chegar preparado,
tá? Por mais que você, ah, nunca fiz, dá para chegar? Dá para chegar. É fácil? Não é fácil, gente. A realidade é essa. A gente não pode esconder de vocês. O grau de dificuldade é muito maior do que você fazer para uma prefeitura no interior do país, pô. Isso aí é realidade. Por quê? Porque a diferença salarial é gigante, pô. Você vê, por exemplo, os TRTs hoje, os TRT, né? Os TRs em geral, né? TRT, TRF. Hoje em dia, o nível médio tem que ter nível superior. A colega minha lá, esse dia foi fazer, foi em São Paulo que foi fazer, Lídia. Falou que na prova de técnico, ela fez a prova de enfermeiro. Quando foi fazer a prova de técnico, só tinha enfermeiro. Só tinha enfermeiro, para você ver. E é o nível da prova, se eu não me engano, ela falou, Breno, a nota de corte foi 90 e alguma coisa para passar. Então você tem que estar preparado, gente. E como é que está preparado? Você adquire o material, senta, estuda, se dedica, abdica de um monte de coisa. Você tem que abdicar, não adianta. Dizer assim, ah, não, eu estudo uma horinha por dia e vou passar. Não vai passar, gente. Muito difícil você passar, tá? A gente não está aqui para esconder de você. A gente faz o quê? A gente quer facilitar a vida de você. A gente quer trazer ferramentas que vão te auxiliar no seu processo de estudar. Porque quem tem que estudar é você, não é a gente. Você que estuda, você que senta lá, bunda na cadeira, o pessoal liga, vamos para a festa hoje, vamos para o aniversário. Não, estou estudando, estou estudando, estou estudando. É assim, com qualquer um foi assim. Ô Lígia, você, quando você estudou, foi como? Você estava em festa, passeando, ou você sentou, estudou e abdicou de um monte de coisa? Não foi assim? Quando eu comecei a estudar, eu estava em emprego longíssimo, amamentando, foi uma loucura, na verdade, não foi nada de confortável. E todo mundo ria. No trabalho, eu almoçava rapidinho e ficava escutando áudio de legislação, de direito, porque não tinha essas videoaulas mastigadas, né? Faz 9 anos que eu tô lá no TRT, não tinha. E eu escutava, e as pessoas, imagina, a carta marcada, pra que você vai estudar? E todo mundo ria, mesmo, ria. E eu trabalhava muito, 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 e estudava muito, ia pra casa, amamentava, ainda era aquela vida que todo o trajeto de volta eu ia escutando. Enfim, eu fiz realmente o meu melhor, porque eu tinha medo de ser mandada embora com criança pequena. Esse foi o meu motivo. Cada um tem um motivo, né? Meu motivo é, eu não vou ser uma mãe que vou ser mandada embora por aí. Eu vou ganhar bem, aonde eu escolher, eu vou estudar para isso. E passei em vários concursos aí da prefeitura, mas aí quando chegou esse, o salário foi muito tentador, fui lá. E o que acontece? O que o pessoal fala depois que você passa e dedica? Fala, não acredito que você passou, porque quando eu dei a notícia, é sério, hoje tá todo mundo estudando comigo. Todo mundo pergunta, uma dica ou outra, nossa, avisa o que vai abrir. Quer dizer, é uma lâmpada especial? De jeito nenhum, os bastidores é só quem tá mesmo na pele para ver o que é estudar de verdade, assim, em momentos aleatórios. Era cozinhando, até tomando banho, eu deixava o áudio lá tocando daquilo que era difícil. Então, e nem foi Sebrasp nessa época, quando eu passei foi... Foi a FCC que foi para o tribunal, com a prova da FCC, que para mim não importa, eu tinha minhas dificuldades, tinha minhas facilidades, eu também fui atrás de qual que era as características da banca, eu sei que eu me lasquei bem bonito, sabe, assim, e tinha que passar, porque quando que ia abrir outro, né, do tribunal? Até hoje não abriu, porque o que abriu, o último que eu passei, nem chamou, então assim, foi mais para técnico, inclusive, então assim... É a sua oportunidade. A Anvisa é um concurso do cacete, é um concurso excelente. Só que quem vai fazer a prova não é tua mãe, é o Satanás. E você tem que ir bem nessa prova, vai ter que, sabe, se preparar o suficiente. Então, faça a sua preparação, porque alguém vai estar lá, né? Não é comprada a vaga, alguém vai estar lá. E pode ser você, né? Por que não você? É você que vai determinar o seu desempenho, né? Não ninguém mais. E nem é sozinho o curso, é o curso mais você. Curso fechado, sem acesso, não entra por osmose, né? Você que vai ter que se dedicar e se frustrar e falar que é muita coisa e falar que não aguenta mais, tudo isso faz parte. Mas é o teimoso que vai passar, certo? Aí eu trouxe uma outra questão só para te provar como ela gosta de cobrar termos essa bendita banca. Olha só, ele pediu lá o decreto 7508, tema comum pra caramba, e você fala, nossa, tem tanta coisa para cobrar desse tema, e olha a parte de baixo do slide. Foi cobrança de definição. Ah, o COAPS é. Aí ele dá a definição de COAPS, que aqui a gente não vai resolver a questão, mas para tu falar se tá verdadeiro ou falso. Então, muita atenção em coisas que na prática são, entre aspas, inúteis. Mas para concurseiro, o concurseiro iniciante passa a perna em muito veterano de área por estudar direito, por estudar com estratégia. Eu acho que foi a última questão que eu coloquei, né, Breno? Eu não lembro se tem mais uma que eu devo foi, ter eu colocado. Acho que é a última, é a última, é a última. Foi a última. Pode virar, deixa eu mostrar uma coisinha no próximo slide.
detalhe que eu trago para vocês são as alterações. Então, esse ano, né? Quem altera a Lei 80, 80, 90, enfim, os legisladores em geral não respeitaram nem Natal, né? Foram soltando atualizações ali à torta e à direita, né? Nenhuma conversa entre si, modo de falar. E quando você acha que agora não tem mais nenhuma, mais uma alteração, agora não tem mais nenhuma. Então foi uma festa de alterações da 80, 80, 90 e, por favor, muita atenção nessas alterações. Uma coisa que quem estuda por material desatualizado vai escorregar bonito esse ano se não se atentar a esses detalhes. Ó, separei alguns pontos bem isolados para você chamar atenção aqui sua para você estudar. Então, no campo de atuação do SUS, entrou saúde bucal, entrou assistência toxicológica, detalhes que antes as questões você não tem. Então, você não vai encontrar questões anteriores com isso porque acabou de sair mesmo nesse final do ano passado, tá? Princípio também alterou. Então, estudar princípio e diretriz do SUS é obrigação básica, mínima. Não tem como, até cargos de ACS, que são pé de SUS de forma mais simples, né? Agente comunitário de saúde, cai princípio e diretriz. E aqui não é diferente. Só que, ó, princípio novo. Proteção integral dos direitos humanos, com foco lá na violência sexual em crianças e adolescentes. Você vai ter tudo isso em aula. Muita atenção. Princípio novo, para que você, encontrando isso na prova, fale assim, ah, não, isso não é princípio, não é princípio no teu material velho, porque na tua aula nova que tu tem lá para você, isso já está lá bem especificado lá no seu edital. Foi dado também uma atenção especial à mulher como acompanhamento ali nos serviços de saúde. Claro, a gente teve vários fatores, né, tristes aí de abusos do sexo feminino em situações de vulnerabilidade da mulher, e aí desencadeou essa alteração na Lei 80, 80, 90, se chamando até subsistema, e ali tem vários detalhes. Ela tem direito de ter um acompanhante, se ela não tiver, se ela não quiser, ela tem que escrever isso bem claramente. O hospital tem a obrigação de colocar uma acompanhante caso ela não traga, preferencialmente do sexo feminino. Enfim, tem várias regras, isso dá uma aula inteira, mas que você precisa saber, já que antes era só assim, ah, a mulher tem direito ao acompanhante lá no momento do parto e tal, tal, tal. Não, agora tá muito mais denso esse pedaço, não caiu ainda, vai cair esse ano, não tenha sombra de dúvidas. Então, não vacile, seja diferenciado do seu concorrente. Acho que tem até mais atualizações aí, Breno. Isso. Conitec alterou também. Conitec é algo que não caía nunca. Agora, dá para ter Conitec nos editais, então fica tranquilo que tu vai ter uma aula, eu vou dar essa aula aqui para vocês com as alterações, mas com o contexto geral, tá? De Conitec, de a parte de indústria da saúde, que são termos que a gente fala, oi, né? Nunca caía, agora tem caído. Então, eu vou dar assim uma resumida ao estilo Lígia lá para você entender de forma breve e suficiente. Também teve alteração, tá? Na Lei 80, 80, 90, quanto à composição da Conitec, que a gente não vai estudar agora, mas só para te atentar, que é um assunto bem relevante. Conitec não caía muito, né, Breno? Você via cair isso antes? Eu tô vendo agora, né? De uns 2, 3 anos para cá, que começou a pipocar questões como essa. E isso é bom você ter falado, porque, assim, tá falando de Anvisa, vai cair Conitec, gente. Vai cair no Conitec 7508, porque fala bastante de assistência farmacêutica. A 8080 tem um subsistema só disso, com certeza isso vai cair. Isso aí não tem como. Se você disser assim, ah, eu acho que vai cair alguma coisa lá de PNH, eu ficar entre PNH e o pai de assistência farmacêutica. Vai na assistência farmacêutica. Isso aí, pô, você tá fazendo para Anvisa. Não tem como você... Não, é lógico isso aí, é lógico. Tem já um tropismo da própria instituição. Lembrando aqui que a Lídia perguntou aqui, Lídia, se ela pode aproveitar a preparação para os tribunais, né? Dos tribunais que ela destinou para o tribunal, para a Anvisa. E aí? Ah, eu acho que parte, né, parte. A Anvisa, ela sempre vem com matérias que é só dela, né? Então, ela tem um pacotinho próprio dela. Por exemplo, quem presta Corém também vem com um pacotinho próprio dele, né? Várias resoluções que nunca caem. Então, você consegue aproveitar o miolão, né? Quem sabe português para a maioria das bancas. Eu digo maioria, até engasguei aqui, porque FGV é um caso à parte também, né? Vindo lá do inferno. Mas, em geral, a gente tem um pacotão. Quem sabe ortografia, sabe para qualquer banca, vai poder conseguir resolver. Quem sabe legislação do SUS básica, vai aproveitar para cá também. Então, muita coisa você vai aproveitar, mas não adianta. Você vai ter que dar um atalho diferente, uma saidinha do caminho, se você for se dedicar para a Anvisa, porque é uma particularidade. Pede coisas que só ela pede e depois você vai empacotar esse conhecimento, caso você não seja aprovado, vai voltar e estudar para tribunal, por exemplo? Ok, enquanto não sai o resultado, guarda esse pacotinho e continua na sua linha reta. Não é o concurso mais flexível do mundo, mas não significa que é 100% diferente. Tem aquela sua coincidência
parcial. Aproveita. Mas se o teu sonho da vida é a Anvisa, eu recomendo você ficar só com a Anvisa nesse momento em que ela está aberta, porque amanhã não vai estar aberta, né? Passou esse concurso, não vai ser, passa uns dias, abre outro. Não vai, demora. Sei lá quanto tempo vai demorar para sair outro. Agora, se você tem uma noção mais geral, né? Quero assim mais tribunais, então fique na linha de tribunais. Então é uma particularidade mesmo que dá uma penalizada no concurseiro, né? O que mais que a gente trouxe aí? Acho que era só isso mesmo. Só, né? Era Isso. basicamente isso aí, né? E aí a gente vem com notícias boas, porque uma coisa é, será que eu vou conseguir? Fala, bom, depende de você. E por que depende de você? Porque outras pessoas fizeram os seus papéis também e estão estampadas aí nos nossos mais variados slides, sites, etc., porque tiveram um sucesso ao final. Cada um com a sua história. Então teve o Rafael aprovado em psicologia, aprovada a moça de baixo como analista judiciário, também psicóloga por coincidência. Então cada um tem o seu papel. Vai ter aquele que estudou mais por PDF, vai ter aquele que não conseguia sentar muito e foi mais pelos vídeos, vai ter aquele que punha os vídeos, mas nem olhava para a cara do professor e ficava só escutando. Então aqui são provas, né? Porque passar em primeiro lugar não é fácil. Então são provas, por exemplo, de cargos diversos que a gente tem aqui, de pessoas que trilharam o seu caminho, cada um no seu tempo, verdade. Tem gente que tem o dia todo para estudar e tem aquela pessoa que fala: Jesus, como eu vou passar com 1 hora, 2 horas de estudo? Vai ter que criar tempos extra, né? Então, olha só, se você faz 5 questões de manhã, 5 questões à noite, só 5, que já são 10 no dia extra ao seu momento de estudo, 10 por dia vezes 1 mês já dá 300 questões. Então, é questão para caramba, muda totalmente o seu resultado. Então, você vai ter, assim como essas pessoas tiveram estratégias próprias, vai ter que ter a sua para adaptar a sua rotina. Mas está aí estampado para você casos de sucesso reais, entrevistados, nada de invenção para te provar: ó, existe uma vaga, existe um caminho, aqui a gente está te apresentando aqui um grande atalho, um trajeto real, viável, e aí você vai entrar ou não vai entrar, fica a seu critério. A gente joga a bola na tua mão para você tomar essa decisão, porque se você não se responsabilizar pela sua vaga, não tem milagre nessa vida que vai te fazer entrar em vaga alguma. Tem mais aprovado, Breno? Acho que deve ter, né? A gente sempre traz Tem. vários aprovados. Olha só esse daí também. Mais primeiro lugar em cima, mais primeiro lugar embaixo. TCE é fácil? Claro que não. Físio, passou. Olha de baixo. Concurso do Corpo de Bombeiros Militar, passou também. Pode virando, é só para a gente perceber o quanto é grande, né, o número de alunos que vão passando, seja para cargos mais específicos ou não. Olha aqui, a gente entrou outro primeiro lugar, biomedicina, embaixo, mais um primeiro lugar. Concurso da CESACRE, então assistente social nesse caso. Veja que são concursos de mais vagas, de menos vagas, mas só vai estar em primeiro lugar aquela pessoa que sentou a bundinha na cadeira e resolveu realmente, como o Breno falou, abrir mão de muitas coisas que a gente adora, merece, etc. Mas nesse momento a gente escolhe não dar prioridade, visto que tem uma data marcada de prova que você precisa fazer o seu melhor. Ramon também está aqui. Se você quer o teu rosto aqui estampado no nosso slide, então tu vai ter que fazer um bom trabalho. Ele também foi aprovado em primeiro lugar no concurso da PN em Medicina Veterinária. Olha como é amplo, né? A gente está falando de saúde no geral aqui embaixo. Embaixo tem a Adriana, segundo lugar para enfermeiro da Alema. A Alema foi uma bela prova, né, que a gente teve. Tem mais, Breno? E cada um vai trazendo a sua notícia, né? Ah, eu gostei mais disso, ah, eu gostei mais daquilo. Não importa, são inspirações. Não veja isso no sentido de, poxa, ele conseguiu, eu não consegui. Ao contrário, são inspirações de quanto é real a possibilidade de você conquistar a sua vaga também. Uma coisa é, nossa, ninguém nunca conquistou isso, será que eu vou conseguir? Outra coisa é, toda semana pipoca vagas aí pipoca resultados positivos de concursos diversos que pessoas trilharam seus caminhos e estão lá na vaga que eles escolheram. Uma delas pode ser sua também, e a Anvisa é um concurso de arrasar, ímpar. Você deve prestar ele com muito carinho, deve aproveitar o nosso material que tá ó, filezinho. O Breno vai explicar as promoções que a gente tem para você. Isso. Só passando aqui mais uma dúvida que surgiu da Liara. Ela pergunta assim: misturar CNU e Anvisa também não seria bom, né? É o mesmo caso, Liara. Eu acho que ainda é pior ainda, porque assim, o CNU ele veio com um edital bem atípico, um modelo assim interdisciplinar, diferentemente de outros concursos que normalmente acontecem. Ele vem mais assim no estilo de Enare, Enade, que são concursos aí, nem concursos, vamos dizer assim, né? São concursos, né?
mas são concursos fora do escopo normal aí de prefeituras, Sim. tribunais, que tem essa pegada interdisciplinar. Então, assim, a mesma coisa que a professora Lídia falou anteriormente. Se é o seu sonho trabalhar na Anvisa, eu acho que vale a pena você vai ter que se definir para onde você vai estudar. Porque a gente tá numa etapa onde os dois estão abertos aí, tá? Então, você vai ter que definir para onde você vai. Você tem que focar em um deles. Se eu fosse concurseiro hoje, eu focaria em um, assim, não, meu sonho é trabalhar na Anvisa, então vou estudar para a Anvisa. Deixa o outro de lado nesse momento e você foca em um. Porque quando você foca em muitos, você não tem foco em nada, tá? A realidade é essa. Então você foca em uma coisa e vá atrás do seu sonho. Eu lembro que quando a professora Lídia falou aí que estudava com o menino no colo, né? Eu lembro que eu estava na faculdade, Lídia, eu estudava no ônibus, era no ônibus, eu pegava o ônibus, que eu morava no Rio, e era uma hora para ir, uma hora para voltar. O povo lá sentado, aquele fedor de sovaco, eu estudando, eu parecia um doido. Indo, voltando, na hora do almoço, almoçava rápido, estudava, tudo, toda hora estudando, para quê? Para poder ir lá no final e passar. Eu tinha medo de ficar desempregado. Eu estava no final da faculdade, o último ano, eu disse, meu Deus, vou me formar, vou estar desempregado, não posso, não tenho para onde ir, vou para onde. E aí eu tive que passar no concurso. E aí foi assim que eu passei no primeiro concurso que eu fiz. Era um dos concursos que eu fiz, esse foi o primeiro que eu passei, né? E eu não passei no primeiro concurso, né? Muita gente, você passou no primeiro concurso. Ou então a pessoa pensa assim, você é muito inteligente. Ai, meu Deus, você é muito inteligente. Não, gente, não, né? Aí você tem que saber fazer o concurso, como a professora Lígia falou. O concurseiro é diferente, você estudar para concurso é diferente de você ser um bom profissional. É totalmente diferente, não quer dizer que você vai passar na prova, você vai ser um excelente profissional. A banca, ela quer que você erre a questão, a realidade é essa, ela quer te reprovar. Então, ela vai pegar questões ali que não tem nada a ver com vida profissional. A 7508, nunca o povo usa 7508, só quem trabalha com gestão e em algumas situações específicas trabalha lá. Até com a lei 8080. Mas, no geral, você não vai, a maior parte dos enfermeiros, por exemplo, dos profissionais de saúde, trabalham onde? Ou hospital, ou unidade básica de saúde, ou atenção domiciliar. Vê o quê de 8080? Não vê nada. Mas você tem que saber para passar, então você tem que mergulhar de cabeça com material adequado, se preparar, fazer questões o máximo que você puder, abdicar da vida social, assim, quase que completo, só uma ou outra hora que você pode dar uma escapulida, mas você tem que se dedicar, pô, porque não é fácil. Aí, às vezes a pessoa fala assim, Breno, mas vai abdicar, minha vida já é difícil, a vida é difícil para todo mundo, pessoal. A professora Lígia contou aí, estava com um menino pequeno em casa e conseguiu passar. Eu estava na faculdade na época, eu não precisava trabalhar, eu tinha o estágio lá, mas era o dia todo. Na faculdade, o tempo que tinha, eu estudava. Passei um ano para poder passar. Então não adianta, não tem vida fácil para ninguém. Você vai ver aí o 01, todo mundo que passa, todo mundo que bota aqui, vejam as histórias que a gente traz aqui para vocês nas entrevistas. Ninguém diz assim, não, eu estudei, a vida foi ótima para mim, eu nunca tive nenhuma dificuldade, estudar para mim era tão maravilhoso, eu estava 12 horas por dia. Isso não existe, gente, é muito difícil isso acontecer, ok? Eu vou falar para você, o Rafael botou CNU mais Anvisa, tiro de 12, só avisa o CNU, tiro de sniper, é isso. Yara, inclusive, agradeço que você me ajudou muito a passar em alguns concursos, município do Sul, vou assumir um deles, olha que legal aí, Yara. Parabéns aí, viu, dizendo que a gente ajudou ela aí, maravilha. É isso aí, o Rafael, escapulidinha para o almoço e para o banheiro. No trabalho, tu tá com a vontade, é isso aí, viu? Então, vou falar para vocês, pessoal, a gente hoje está no último dia da promoção. Depois, não adianta ficar mandando direct lá para a professora Lígia e para mim. A gente não tem poder, a gente é funcionário, não tem como pedir desconto, viu? Então, pessoal, hoje nós temos aí nossa promoção aí, só para você ter ideia, descontos em todos os pacotes, tá? Então, olha lá, para você ter ideia, no pacote completo aqui, ó, da ANS, estava, né, o regular é 12 de R$134,90, hoje está 12 de R$107,92. Já aqui, ó, para Anvisa, tá? Estava 12 de R$139,90 e hoje está aí, ó, 12 de R$111. Para o CNU,
Estava aí no regular 12 de 139,90, hoje está 12 de 111,92. Assim como para, aqui ó, para as áreas de políticas sociais, justiça e saúde. Para SFEX e ESEX, o oficial dentista, estava 12 de 209 reais e hoje está por 12 de 167 reais e centavos. E somente até o dia 31/1, estamos aí com 20% de desconto nos pacotes, tá? Então, mais aqui, ó, 20% de desconto nos pacotes também até o dia 31/1 para Fiocruz, que até o dia 31 está 12 de 31,92. Para Petrobras, R técnico, ênfase 1, 12 de 63 centavos. Para PM, Minas Gerais, oficial da saúde, dentista, 12 de 79,92. Para, vou botar aí na tela grande, SES São Paulo, para Vigilância Sanitária, 12 de 43,92. Para a Secretaria de Saúde do Amapá, 12 de 31,92, para o cargo de técnico de enfermagem. Nós damos, pessoal, garantia aí de atualização em todos os pacotes, tá? Até a data da prova. Então, por exemplo, você assinou aí, você comprou o pacote ou assinou o pacote pré-edital. Quando sair o edital, você migra, a gente migra já você já para o pacote pós-edital sem custo nenhum, custo zero para você, ok? Então, sigamos aí. Agora, se você quer ser nosso assinante, que no meu, eu acredito que seja a melhor opção, tá? Você vai estudar aí tranquilamente, pode assinar aí qualquer curso da gente, tá? Dentro do Estratégia Concursos, tá? Não estou falando dos militares, OAB, é outra coisa, tá? A gente está falando aqui da parte do concurso. Você aí tem assinatura básica de 1 ano e de 2 anos, somente até o dia de hoje, pessoal, só até o dia 15. Aí vai chegar amanhã, ah, professor, me arrependi. Não, vai lá e assina logo. Mais de 18 mil cursos completos, videoaulas e livros digitais, tá? Os PDFs, PDF simplificado, marcação dos aprovados, fórum de dúvidas, resumos, mapas mentais, bizus estratégicos, simulados, sistema de questões, estratégia cast. Você vai ter direito a tudo isso aí na assinatura básica, que de básica não tem nada. Para você assinar por 1 ano, está aí, ó, de 12 de R$109,90 por 12 de R$67. R$67 por mês, gente. Para ter o ano todo, você tem direito a todos os cursos. Ó, aí, nós estamos aí com 39% de desconto agora. Agora, 2 anos, está de 12 de R$169,90, está por 12 de R$97, ou seja, 12 de R$100. Ok? 43% de desconto, mas só até hoje. Já a assinatura premium, tá? A assinatura premium, você vai ter direito a tudo que a assinatura básica tem, mais trilha estratégica, por exemplo, vai fazer para a Anvisa agora, vai estar lá o da Anvisa. Vou fazer para o CNU, professor, vai estar lá também, do CNU já incluída, tá? Passo estratégico, rodadas avançadas, salas VIP, monitorias, ok? A assinatura de 1 ano de 12 de R$219,90 por 12 de R$129,90, gente. 41% de desconto. E você vai ganhar mais 2 meses de coaching. Coaching não é a pessoa que vai chegar lá para você e dizer assim, vai que você consegue. Não, não é só isso, não. A pessoa vai fazer um planejamento com você, um planejamento de estudos individualizado, vai te acompanhar, tá bom? Nossa, a básica tá na promoção. É isso aí. Tá na promoção tudo, gente, tá? Deu a louca aqui no patrão. Não sei como é que vai fazer aí, mas deu a louca no patrão. Tá? E você ainda vai ter mais 6 meses de acesso estendido. Ou seja, você vai contratar 1 ano, vai ter aí 1 ano e 6 meses. A mesma coisa para 2 anos. 2 anos, você vai ganhar mais 2 meses de coaching, 2 meses de coaching e 6 meses de acesso. Está de 12 de 369 por 12 de R$199, 46% de desconto, mais de R$2.000 de desconto, pessoal. Aí amanhã, se você quer dar mais R$2.000 para a gente agradece, mas eu acho que você vai querer esse desconto, né? R$2.000 aí é uma bela grana, né? Então, pessoal, deixa eu passar aqui, ó, se você quiser mais desconto ainda, o Estratégia dá mais desconto, 10% de desconto no boleto ou no Pix, ok?
Ah, Lídia, já adquiri a minha. Parabéns, Lídia. Isso aí, viu? E, Aliara, passou no concurso, entre em contato ou comigo ou com a professora Lígia, e aí a gente faz uma entrevista com você, tá bom? Lá no direct da gente. Eu vou passar aqui já o direct da gente já, viu? Então, nós temos aí o quê, professor? Ó, trilha estratégica, tá? Não é aula, não é resumo, não é passo. É um roteiro de estudos. O aluno só se preocupa em sentar e estudar. Produto único e sem similares no mercado de educação, gente. Tá? A trilha ela vai te dar ali o roteiro de estudo, você só vai sentar, seguir o roteiro e vai ser feliz, beleza? Passo estratégico também não é aula, não é resumo, é um método de revisão. Independentemente de como você estude, o passo é um método que pode fazer parte da sua rotina. Use-o para chegar na prova no nível que a banca vai exigir. No caso aqui da Sebrasp, vai te levar até o nível da Sebrasp. Nós temos também o nosso sistema de questões, treino difícil, prova fácil, né, como todo mundo já sabe. Plataforma de questões comentadas de provas de concursos anteriores. Aprenda a resolver questões de prova, revise o conteúdo que já estudou ou faça simulados para se preparar para a prova. Ok, pessoal? E nós damos aí 30 dias de garantias, mais do que a legislação aí... É, fala que é obrigatório. Então, a legislação fala em 7 dias, a gente dá 30 dias. Ok? Então, queria agradecer a vocês aí. Podem seguir aí, me seguir lá, @profbrenocaldas, tá? No Insta. Ou então pode seguir a prof. Lígia. Prof. Lígia, Lígia Fernandes, lá no Insta. Tá bom, pessoal? Não esqueçam. E, ó, Liara, entre em contato com a gente lá, vai lá no Insta, lá a gente vai fazer uma entrevista com você. Não tem vergonha não, gente, tá bom? Vai lá, já que você... Porque olha só, Liara, às vezes a pessoa fica com receio, né, Lígia, de dar entrevista, porque vai aparecer no YouTube, no Instagram, mas entenda que você pode ser, você pode não, você é inspiração para os outros. Porque muitas vezes você, assim, o que acontece? A pessoa vai ali, a gente pergunta como é que tá, parará. E a sua história é a história de milhões de pessoas que às vezes não acreditavam em si, que tinham diversas dificuldades. A gente fala que aí o pessoal fala, ah, pra você é fácil, que passou, professor, não sei o quê, parará. Mas, quando você acaba de passar e fala assim, poxa, eu acabei de fazer o concurso, foi assim, foi difícil para mim... Isso motiva as outras pessoas, ajuda, você vai estar ajudando as outras pessoas, ok? Então, é isso aí, pessoal. Queria agradecer a professora Lígia, não sei se ela tem mais alguma coisa para falar aí. E foi uma honra maravilhosa. Muito obrigado a todos vocês aí que estão nos acompanhando aí, nos acompanharam pelo chat aí, a Lídia, o Renato que nos ajudou, a própria Liara que falou aí conosco, Rafael Moreira. Rafael, acho que ele é aluno nosso aí também, tá bom? E aí, Lígia, tem alguma coisa para falar? Pedir, não sei. Tenho, sim. Recentemente, a gente estava na estratégia, pessoal. Eu, Breno, Thaís e Guilherme, a gente quase nunca se vê. Aí teve evento, fomos lá almoçar. Só no almoço, né? Claro que não era um restaurante ali barato, uma padaria barata, né? Um pratinho miserável de macarrão com suco de melancia me custou R$70, mais do que uma assinatura. Gente, olha como a gente gasta dinheiro e depois fala que não tem. Né? Ali é só um exemplo, mas quantas vezes a gente belisca um negocinho, mais um negocinho, e esse valor de uma parcela de um pacote ou de uma assinatura, sei lá o que você prefere, é um valor que a gente que escorre no nosso dedo. Não é um investimento planejado, né? Do tipo, vou comprar um carro, uma parcela de 2.000, é diferente. Então vale muito a pena, porque todos os confortos da vida que a gente tem, a nossa vida é movida a um salário, né? Não tem jeito, tudo se compra. E você perdeu o seu trabalho, né, durante a sua evolução na carreira, é uma decepção muito grande. Então, seja para mulher, seja para homem, é tirar o chão. E você realmente, né, a estratégia esse ano entrou com o slogan, né, nunca mais seja demitido, isso é real. Você alcançar uma boa vaga para fazer um planejamento decente na tua vida e a partir dali, ou ficar nesse degrau, ou alcançar novos de acordo com o seu objetivo, possibilidades, enfim, é uma paz que não tem como mensurar. Não tem nada que pague, né? Então, essa economia que se faz de coisas pequenas para conseguir investir em você te dá o benefício de poder nunca mais abrir mão disso depois que você tem o seu emprego, né? Nunca mais eu vou precisar contar moeda para comer fora se eu quiser.
eu vou e pronto. Por quê? Porque eu fiz um planejamento na minha vida. Então, é isso. Independente do cargo, salário, nem sempre é o que você gostaria. Nesse momento é Anvisa, mas quantos outros concursos você passa, né? Por oportunidades nas vagas. Mas você ter um chão que é acima do zero, né? Um chão já que te sustenta, isso é impagável, tá? Ter um material mastigado é impagável, porque isso não tinha antes. Só que como tem agora, quanto mais as pessoas estudam por materiais assim, que acontece com a sua nota de corte do concurso, ela sobe. Então você precisa realmente estar dentro das características reais da concorrência, que não é estudar de qualquer jeito, uma lidinha ou qualquer coisa assim. Você vai ficar por baixo, vai ficar naquele grupo de pessoas que vai dizer, ah, concurso ninguém passa. Ah, fui conseguir a nota lá, mas nunca foi chamada. É porque você não estava no topo da lista. Você ficou naquele miolão do quase, né? E tem concursos que tem poucas vagas, outros já um pouco mais. Então, se você fizer um bom trabalho, a sua vida vai virar do avesso para melhor. Ela vai realmente se transformar. Seja você mulher, homem, solteiro, casado, com gente dependendo de você ou não. Simplesmente para você catar o seu dinheiro e viajar a cada meio ano para fora. Isso é escolha sua, mas o chão que o concurso te dá é algo assim, tem que sentir. Tem que olhar o seu nome no diário, tem que assinar ali para você dormir a primeira noite e falar assim, eu nunca mais vou perder esse emprego. E a Anvisa é um concurso peculiar que, como não abre sempre, quem tem interesse, vale a pena mergulhar de cabeça. Você vai aproveitar parte das matérias para outros concursos depois, mas pode aqui mesmo fazer um excelente trabalho a tal ponto de não precisar de mais concurso tão cedo na tua vida. Então, tá na sua mão. Não adianta você terceirizar essa sua aprovação. A sorte é o curso, é o material, é o tempo. Não, todo mundo tem uma realidade complicada. Cada um tem os seus problemas. Então, quanto mais problema você tem, mais você tem que se dedicar, mais são motivos para você fazer um trabalho favorável para você mesmo e conseguir o seu salário. Então, desejo que todo mundo que esteja aqui tenha percebido a real facilidade que é ser coruja junto com a gente, estudar conosco, ter acesso a um material facilitado, mastigado, cheio de benefício, por um valor que você nem percebe, nem nada. É uma coisa assim, a gente fala muito em pizza, pizza, e pizza tá muito mais caro que isso, né? Parcela, tem curso aí, que eu vi um curso de, não sei se era físico, assistente social, 39, gente, o que é 39? Nada, não é nada, é igual a nada. Então faça algo por você, para que você colha os frutos de uma ação que não depende de mais ninguém. Então, obrigada por tudo, que vocês possam estar com a gente ali, tirando dúvidas à vontade pelo fórum, nos nossos próprios Instagram, você tem acesso a nós também, e seja muito bem-vindo a uma nova vida que está na sua mão. Até mais, Breno, é isso. Até mais, gente. Um grande abraço a vocês e a gente se vê. Tchau. Tchau. Thank you.
Música